o piloto mexicano Sérgio Checo Pérez lamentou o contato que tuvo com o francês Pierre Gasly, de Toro Rosso, o que ocasionou que perdera pontos este domingo em o Gran Prêmio de Grã-Bretanha, que se correu ao circuito de Silverstone. Em la continuação de la temporada 2018 de la Fórmula 1, o Charles Sainz se queda a cerca del décimo sitio e Y sumar um ponto, pero a dos vueltas del final, de los 52 giros, Gasly lo tocó e Y lo rezagó ao andésimo puesto e irs com las manos vacias. Tuvimos una arrancada complicada, intento esquivar a Nico Hülkenberg. Y pierdo el coche por atrás. Y a partir de aí se condicionou la carreira, mencionou a Pérez, quien en los primeros instantes de la carreira também sofreu um contato. No obstante, se recuperou de esse primer inconveniente e Y quando saboreava o top 10, Gasly lhe impediu acumular pontos. Regressamos à zona de pontos ao final, nos recuperamos muito bem e Y faltando dos vueltas, Gasly me saca de la pista. Y me quita o último ponto. Creio que ao final não foi muito deportivo lo que riso. Le havia dado suficiente espaço para nu tocar Y a um assim que do fuera de la pista. Y me pega, em general no fue o fim de semana que esperaba, merecíamos mais oi, assegurou, tras correr em suelo britânico. Pérez espera tomar um respiro depois de estas carreiras. Y regressar mais fuertes para afrontar o 22 de julho, o Gran Prêmio de Alemanha. Mas notícias em MSN, Vettel se rouba a glória em casa de Hamilton.